Deixa eu limpar aqui, tá, tá sujo? Não, daí, fala gurizada. Estamos aqui hoje no riozinho, chuva, chuva, frio. Por mais que é janeiro, a gente não sabe, não sabia que ia dar esse tempo ruim. Mas estamos aí para tentar fazer uma pescaria de jacundá, mais sarda, até piava vai sair aí, para gerar um conteúdo e marcar a diversão do domingo. Domingo de tempo feio. Vamos. Vamos dar. Tá em 4K? Daí, gurizada. Infelizmente, a nossa pescaria aqui, o rio sujou muito. Não dá pra ver aí, ó. E a pescaria do jacundá não vai dar certo. Aí o que acontece? Tem um matão aí pra fora. O facão tá dentro do carro. Já tirei dois. Pegou! Grande! Dois bambu aqui. Com dois bambuzinhos aqui do mato, molhado. Mas a gente vai tentar. Tirar umas piavinhas. Pelo menos pra não perder a viagem. Fazer aqui. Ó, dá pra ver que é merda artesanal, parece uma flecha. Aí, dá o. Vou pegar agora a boinha. Vou pegar a boinha aqui, ó. Tem que cortar ela daí. Tirar ela daí. É pequeno buraco para não entrar, é. Porco demônio, cara. Quer ajuda? Tô ruim de buraco. Tá ruim de mira. Vou jogar aqui. O anzol que a gente tá usando é um anzol pra pegar só o peixe grande. Peixe graúdo, aí. Quem pegou? Pegou uma tilápia? Ah, não acredito. Ah, que sortudo. Então já vamos aumentar o tamanho do anzol, né? É, vou aumentar o tamanho do anzol agora. Cara, é uma massinha do Alexandre. Não sei o que que... que ele botou aí. Farinha de trigo, farinha de... Até açúcar ele botou. Pegar as piavas diabéticas. As piavas diabéticas. Bora. Vamos fazer o primeiro teste então, vem. Acompanhe. E? Aí, ó. Ó. Vamos judiar, vamos judiar. Tá aí o galo velho. Vamos sortar. Ninguém quer levar, vamos sortar. É isso aí. Fiz uma chumbadinha aqui. Ficou meio estranho essa duas chumbadas, mas... E um anzolzinho com uma piavinha sem cabeça. Vamos lá. Ah. É dois bagos de boi, cara. Vou deixar aqui paradinho. Ai. Vamos lá. Ah, já tá batendo. Ah, não. Segue, gurizada.
É isso aí, gurizada. Estamos aí agora. Infelizmente sujou muito o rio, então a estreia tá tendo que ser aqui, ó. Duas varinhas montadinhas, chumbadinha pra não pegar, jundiar. É o jeito, nem sempre sai os bichos grandes. Demorou? Mas dá jundiar grande aqui e a gente vai ver se tira a sorte, pelo menos. Isso aí. Aí, ó. Já tá saindo um jundiazinho. Melhorzinho. Isso aí. Bah, a câmera não tava na cabeça, tava carregando, não deu tempo de pegar fisgado. Mas agora ela vai ficar aí e a gente vai fazer aí sempre. Vamos lá. O Alexandre gosta de um jundiá, né, Alexandre? Uhum. Posso desligar? Mas vai. Não, pode parar. Daqui a pouco a gente já volta. Vamos lá que o bicho tá, hein? Vamos lá. Foi! Deu pra cabeça aí. Aí, ó! Sem capô! Olha o tamanho do bicho aí, ó! Ali! Ô Marcelo, ó, fala. Badejão, fala que não pega badejo. Vem cá, moleque. Olha aí, ó. Oh, agora sim tá aparecendo um bicho legal. Deixa eu gravar o bicho. Aí, ó. Obrigado, cara. Bah. Pera aí, deixa eu ver. Vou pegar ele aqui. Calma aí, bichão. Aí. Pega na boca dele, né? Aí, ó. Esse aqui vamos soltar. Esse aqui é esportivo. Esse aqui tem que soltar. Aí, ó. Vamos lá? Tá gravando, né? Ih, tá piscando. Pô, mas tu é brabo, hein? Não, vai lá. Tem que pedir chumbada pro... Cara, a batida é bem, bem vagabundinha, cara. Já bateu aqui agora. E yeah, é, daí o cara tem que carcar ali a mão, senão fica, cara. O Alexandre perdeu o quê? Uns 2 segundos? Sim, agora, já perdeu a. Agora aqui ele tava levando devagarinho, quando eu meti a mão e levou de novo, já não veio mais. Já tava levando sutilmente. É, e o anzol que eu tô aqui é um anzol grande, cara. É, boca grande. Bocudão. Pá. Aí é foda. Deixa eu passar por aqui. Ficou nervoso. Ah, esse cabeleiro é foda. Aí desanima, tá ligado? Vou guardar tudo. Sem sempre. Não vou abrir mais pra lá. É, mas é a correnteza, né? Por isso que eu já jogo assim, ela já fica esticada. Pode sentar minha perra daqui já. Ou foi a Bruna que pegou o teu? Não, o meu tá aqui. Não, o teu tá aqui. Ó! Oh. Oh, dois! A Bruna pegou um jundiá! A traíra! Ó, a traíra! Alexandre cagado! A tararira? Tira daí e joga lá onde o Alexandre jogou ele. Calma. Ah, a Bruna pegou um jundiá. Pode jogar fora esse jundiá aí. Ô, Marcela. Aqui, ó, a Bruninha pegou um jundiazinho. Nossa, pai vai lá no fundo agora. Não é que céu, pai. Tira. Tudo na sardinha. Diabo. A traíra é malandra, né? Ela é traíra? Não, né? Ô, traíra. Tem que fazer diferente. Oh, meu Deus. Oh, mas daí? E daí? Eu já... Olha esse. Ó. Ó. Pegar as coisas aí, isso aí. Jundiá. Fica que nem um zelzinho. É? Ah, já traz um repelente também, porque... Tirei a bota, agora os bichos estão... Vamos evitar o. Que é isso?
Badejo. Badejo. Bah. É grande, hein? Traz arrastando aí. Nossa, que grande, cara. Bah. Bicho bonito. Olha ali. Pô. O bicho nem conversa. Bota ele, pega ele na mão. Deixa eu ver. Deixa eu gravar aqui. Ah, que bicho bonito. Deixa eu ver. Olha ali. Bonito, bonito, bonito. Dá-lhe pau. Eu peguei um desse aí numa pocinha, mas desse tamanho aí. Só que ele tava gordo pra caralho. E a oferta da farta ele comia. Mas tipo, eu te falei, né? Uhum. Peguei numa pocinha assim que era. Mas aqui ainda onde é que tá aí, ó. Era desse tamanho aí, era bem lindo. Tá muito viado. Porra! Pegou. Pegou, né? Ô, Batejão! Traíra, né? Traíra. Não sei, parece ser uma traíra. Trairão, né? Ó, oh, bicho velho, cara, outra traíra, cara. Ah. Buguei nervoso. Lugarzinho surpreendente. A Leila, Leila. A bocadinha tá viva ainda. Tá. Olha o fiado, menino. Olha, depois dessa jogada que eu dei, deixa eu ver. Eu acho que ela não morreu. Deixa eu ver, peraí. Que pai. Se ela não morreu, ela tá embaçada. Não, acho que agora ela morreu. Né? Agora as piavinhas pequenas mesmo estão lá naquele outro baldinho. As boas mesmo. Pega lá, cara. Aí, ó. Mais uma, bicho. Bela. Velho. Olha aí. Bonita, pegado. Os dentão dela. Aí sim, cara. Vamos dar ali pau. Dá ali pau, bicho velho. É o quê? Traíra, é? Não, badejo. Ah, outro. Aí sim. Bicho velho, ó. Badejão. Aí sim, bah. Tá só o Alexandre pegando. O Marcelo pegando as piavinhas. As piavadas pra botar de isca. Cara, a minha tá aqui armada. Eu já até cansei de ficar com ela na mão. Nada, cara. Nem uma mexida.